Porque será que o Patife está começando esse vídeo com um PlayStation? Quer dizer, a caixa de um PlayStation 5 na mão? Você se pergunta. Tá lacrado. Ué, Patife, mas você já tem PlayStation 5? Eu já vi série aqui no canal. Que tá acontecendo, Patife? É isso mesmo. Hoje tem vídeo mostrando recebidos, gente. Ai, que legal, né? Faz muito tempo que eu não faço isso. Antigamente era mais comum. Mas aí vem rede social, stories, feed de Instagram, esse tipo de coisa. E aí a gente, mano, para de fazer o bagulho porque a gente já faz lá. Né? Enfim, só que, mano, esses dias o negócio foi meio louco. Eu recebi muita coisa e muita coisa legal. E uma dessas coisas, a dona PlayStation falou: Patife, a gente tá aqui querendo fazer um negócio legal aqui no canal do YouTube e tal. Você viria? Mano, é claro, vamos aí, né? Vou falar, não, se falar não pra PlayStation. Mas eu fui, chat, na maldade. Fui na maldade, fui com segundas intenções. Fui ali, ó, entendeu? Cavando ali, eu falei: ah, então, dona PlayStation. Falei: sim. Se não for muito incômodo, será que vocês me conseguiriam um PlayStation pra eu sortear? E eu falei assim: eu falei, me conseguiriam um PlayStation pra eu sortear no Natal. Pra galera que me segue, o Bunny tá até comemorando ali. Não sei se vocês estão ouvindo, mas é que vocês não estão ouvindo que eu, vocês não estão porque eu tô usando o software. Deixa eu fechar a porta pro Bunny não me atrapalhar. Aí, né, eu falei, ô dona PlayStation, né? Eu sorteei um PlayStation no começo desse ano aí e tal. Foi um maior sucesso, a galera gostou ali e tal, né? E aí a dona PlayStation falou: sim, é, manos. E aí eu, honestamente, eu não sabia o que esperar. Eu falei: putz, eu só falei um PlayStation. Pode vir um PlayStation 4, super edição incrível. Seria legal? Seria legal. Não veio um PlayStation 4, veio esse PlayStation 5, tá? Esse é o Digital, se não me engano, Edition. É, não é? Não, mano, essa aqui é a versão com drive de... Meu Deus. Olha, chat, eu sou incrível. É, eu sei, tá? Eu sei. Eu fiz essa por vocês. E eu vou fazer mais ainda. O primeiro sorteio de PlayStation 5 foi pros subs da Twitch. Eu sei que isso, querendo ou não, limitou um pouco. Mesmo assim, a gente teve, mano, 5 mil participantes. Foi muito legal. Mas esse aqui vai ser totalmente de graça pra participar do sorteio, tá? Vai rolar lá no Instagram no mês de dezembro. Eu e a gente estamos organizando tudo, porque isso é um negócio bem difícil de fazer, mas a gente vai fazer lá no Instagram tudo certinho, tá bom? Então, se você quiser ficar de olho nesse sorteio, vai lá no Instagram, seguir o Patife, tá? É Twitch, instagram.com/patifeptr, tá? Patifeptf, PTF que é Patife. Hã? Entenderam, né? Beleza. Mas como eu falei, o vídeo aqui ele é de recebidos, tá? Então tem mais coisa. Falando em PlayStation, vocês sabem, eles mandam os joguinhos, tudo também. Já chegou Death Stranding em versão definitiva, enfim. Mas isso eu mostro lá no Instagram. Esse vídeo é porque vem as coisas. Mano, chegou a nova base de carregamento do DualSense. Olha que legal. Ela é uma basezinha pra colocar o controle. Vamos testar junto. Mano, é muito legal. E eu adoro isso aqui. Quando trocou de geração, uma das coisas que eu fiquei muito triste, eu tinha uma base pros controles do PlayStation 4, que é aquela base da. A base era da HyperX. E aí eu. A HyperX tinha me dado de presente. Eu amava aquela base. E aí, quando mudou, eu fiquei meio triste, porque eu falei, nossa, mano, porque o controle mudou todo, né? Então não tem mais base. Mas aí a PlayStation lançou a deles, mano. E lançou recentemente, viu? Lançou recentemente. No dia do lançamento, inclusive, eles mandaram aqui pra casa, ó. Tô fazendo aqui. E é isso, é recebidos com unboxing. Aí você abre ela, olha que legal. Vem, né, a fonte. Por quê? Porque você carrega dois controles ao mesmo tempo. Então vem uma fonte. E vem a basezinha. E, mano, a basezinha, eu vi imagens. E ela é linda. A base é linda. Mais que demais. Ó. Eita, papai! Essa é bonita, hein? Olha que linda, mano. E ela, tipo, ó, tem a marquinha da PlayStation. Ó, linda, né, velho? Ela fica assim, ó. Olha que bonita, mano. Deixa eu pôr um controle aqui. Ó. Ah, para, velho. O bagulho gruda, mano. Olha que da hora. Balança, pô. Cai, tem que ficar ligeiro, né? É porque você tem que colocar a primeira base no lugar. Mas ela dá um. Ela encaixa, ó. Ó. Ah, chama. E dá pra ter dois. Aqui a gente ganha as coisas, abre e testa. Ó. Ah, para, velho. É muito bonito, né? Muito obrigado, PlayStation, pelo carinho, pela atenção e pelos presentes. E vocês também podem agradecer a PlayStation. Lá no canal do PlayStation Brasil, saiu um monte de vídeo meu lá. Tem dica de COD, tem jogando COD. Mano, tem vídeos de COD, Patife, PlayStation. Em breve vamos ter mais um negócio legal, porque eu ainda não posso falar. Então, assim, cola lá no YouTube da PlayStation Brasil e vai nos vídeos que tem eu e fala: ô, PlayStation, é sério. Tá? Não te custa nada, te custa um minuto. E a PlayStation arruma um negócio legal, tipo um PlayStation 5 pra eu sortear. Então vai lá no canal da PlayStation pra você falar: ô, PlayStation, legal que vocês chamaram o Patife. Chamem mais. Sim, tá bom? Beleza, manos. Ainda na linha de recebidos. Ah, mano, ainda na linha de PlayStation. Por quê? Porque eu recebi esse kit lindo: Horizon Chase Senna. É, Horizon Chase Intruder. Mano, Horizon é um jogo incrível, tá? E aí, olha aqui, kit bonito. Mas é que eu já vi, tá? Eu já vi. Aqui caiu a caixinha, mas ó. É assim o kit, ó.
veio o jogo, né? Com a versão Cena Sempre. Porque sim, mano, Horizon é um jogo que eu queria muito dar uma viciadinha, show. E esse kit aqui veio da Aquiris também, que é a Aquiris, que é a empresa do Horizon Chase, né? E veio este lindo controle de PlayStation 4, personalizado com a logo do céu. Que coisa bonita. Caraca, né, mano? Muito bonito, né? Muito bonito. Muito obrigado, dona Aquiris, pelo jogo e PlayStation. Esse aqui, eu estou apaixonado. Esse aqui dá pra emoldurar, esse controle é lindo, né? Enfim, eu acho que assim acabamos a linha PlayStation. Tá? Acabamos a linha PlayStation por aqui. Mais recentemente, eu achei muito legal também. Esse aqui também eu abri, tá? Esse eu sei. Esse aqui, olha o kit que Hearthstone me mandou por causa do lançamento de Mercenários. Olha que coisa mais linda. Olha essa caneta. Ah, caneta Mercenários, mano. É muito bonito, velho. É muito bonito. Aí vem um tirantezinho. É, isso aqui é uma faixa protetora. Que veio com... Olha, mano. É aquele selo de verdade, tá ligado? Sabe aqueles selão? É, era pra soltar mesmo. Olha que bonito, mano. É uma moedona do Mercenário. Deixa eu guardar por aqui. Aí veio uma mascarinha, né? E aqui é assim. A gente recebe e a gente... Isso, né, Marca? Pode mandar mais presente. Assim, não vai ser tempo que eu vou fazer isso, não, tá? Hoje foi, mano, muita exceção. Principalmente porque eu tinha que falar do sorteio do PS5. Mas foi muita exceção, tá? E aí, ó. Chama na mascarita. Deixa eu ver o que mais temos aqui. Aí eles mandaram um monte de coisinha aqui, ó. Tem adesivo, né? Tem negócio... Ó, isso aqui é um adesivo também. Do adesivo de Warcraft. Muito legal o modo mercenários. Eu gostei muito também. Tem vídeo aqui no canal. Pra vocês que não... Obrigado por... Ah, é porque eu participei do teste. Ah, que legal. É o kit de quem participou do teste. Olha que legal. Veio até crachar. Então, assim, é muito legal o modo mercenários. É um RPG dentro do Hearthstone de graça. Fiz vídeo aqui no canal também. Você pode ir lá assistir, que eu sei que vocês vão gostar. E, por último, essa caderneta que eu estou apaixonado. O scrapbook, mano. Papel bom, ó. Pra escrever com essa caneta linda. E eu... Provavelmente usarei, porque o meu caderninho do YouTube tá velho, tá feio. Eu gosto das coisas no papel, tá? É, eu sei. Eu sei. 2021, adoro um papelzinho. Tá lá, legal demais. E vai que vai, vá pro vácuo. Certo? Beleza, qual que é o próximo elemento aí pra mostrar? Mandou duas mochilinhas. Do Riders Republic, que lançou, eles, eu não joguei. Mas em breve eu prometo que eu faço um videozinho aqui no canal. Eu não joguei, porque o Age of Empires é foda. E, mano, desse kit todo... Pera aí, vamos abrir primeiro esse aqui. Esse aqui eu acho que tem o game. A mochilinha menor. Mas toda bonita. Toda trabalhada. Olha aqui, ó. Riders Republic, a versão Xbox. Yeah, baby. Lindão, lindão, lindão. Com Smart Delivery. Bom demais, bom demais. Beleza, já vem com um pacote, né? A versão do jogo. Mas o mais legal do kit nem é isso. O mais legal do kit é isso aqui, ó. Quer dizer, é o jogo. O jogo é legal também. Muito obrigado, Ubisoft. Mas olha o que eles mandaram. Que legal. Os caras têm umas ideias, né, mano? Mas é legal demais. Olha que bonito, velho. Que bonito! Ah, não. O cara quer que eu... Mano, o cara quer que eu volte a tentar aprender a andar de skate. Olha aí, nem cabe na cabeçona. Mas tem um ajuste aqui interno. Eu não tô sabendo fazer. Ó, a cabeça é muito grande, chat. Mas cabe, porque tem um ajustezinho aqui, porque é um capacete professional. Eu não sei fazer o ajuste só. Mas dá. Ou será que eu tô vestindo errado? O patife, será que fica pra trás ou pra frente? Eu não sei, gente. Eu nunca usei capacete. Aqui, ó. Soltei bem. Agora eu soltei bem, mano. Se não caber na minha cabeça, fodeu. Aí, rapaz. Corrugando aí, ó. É, mano. Personalizado o capacete. Chama nós. Chama nós, velho. Eu vou andar de skate, mano. Nossa, que vontade. Na verdade, isso aqui eu acho que é um capacete pra esportes radicais. Todo feito à mão, todo trabalhado. Dona Ubisoft aí fez no capricho. Muito obrigado, Dona Ubisoft. É nóis demais. Tô muito feliz. E aí, tem mais um negócio, né? Porque aqui nós é assim. Porque aqui a gente não tem limites pra trabalhar, sabe? Aqui sem rivalidades entre consoles e coisas. Porque a Dona Xbox... Alexa, deixa a luz verde! A Dona Xbox mandou um presente incrível pra mim. Inclusive, esse presente viralizou. Fiquei muito feliz. E esse é meu, tá? Esse eu não posso deixar, esse mesmo. Eu queria já muito um Xbox Series S, né? E a Xbox mandou, né? Tá até aquela caixa que tá aqui, ó. E aí eu pensei só que era um Series S. Falei, ok. Tinha uma capa do Far Cry por fora. Mas era só um Series S. Eu falei, tá bom. Bom, manos. E aí, olha o que veio. Esse é o meu Xbox Series S personalizado. Olha que animal. Mano. Alta voltagem. Porque ele é temático Far Cry. Ele é feito pela Ubisoft, em parceria Ubisoft e Xbox. Eles mandaram pouquíssimos pelo mundo. E eu sou o único do Brasil a receber. O quê?
Que loucura, velho! É isso mesmo, senhoras e senhores. Tá aí, ó, o Series S, lindão. Esse aqui está sendo o meu console na sala. Ele é lindo, mas se vocês verem os detalhes, tem uma pedrinha aqui, tá ligado? Ele é todo custom. E ele é, tipo, todo enferrujado, né? Tipo, trabalhado na ferro. Mano, é muito lindo. E se já não bastasse isso, ele é tão lindo, que ele vem com um controlão personalizado também. Olha, até atrás tá escrito Far Cry. Mano, lindo também o controle. Todo feito, ó. Tem texturinha, tá vendo? Tem texturinha. Isso aqui, tipo, uma texturinha de ferrugem. Mano, é coisa de louco, assim. Então, no Xbox, eu fiquei feliz demais. Xbox aí correria com nós. Tá sendo meu consolinho da sala, que é lá que eu jogo meus joguinhos de Game Pass, quando eu estou em off, pra me divertir. Então, porque aqui eu mantenho o Series X no setup, né? E o Series S foi pra sala e tá lá lindão, muito tesãozinho. Estou apaixonado no meu console. Gente, então é assim, que sem limites nenhum, a gente vai finalizando esse vídeo com... com recebidos malucos. É maluco, né, mano? Foi do nada. Do nada tudo aconteceu essa semana. Eu falei, nossa! Mas é isso. Tá chegando, inclusive, mais coisas desse Xbox aqui, tá? Estou vai chegar mais coisas. Porque, por enquanto, veio ele, né? E o controle. E teve um negocinho na alfândega. Mas tá chegando mais um negócio pra sorteio também. Deixei no ar. Alexa, deixa a luz branca! E aqui... é assim. Se você gostou, deixa seu like. Se você quiser mais conteúdo, deixa aí nos comentários. E muito obrigado. Não vai acontecer isso sempre. Se você quiser ver todos esses recebidos, até em detalhes mesmo, me segue lá no Instagram. Sim, lá no Insta, tá? Porque é por lá, inclusive, que vai rolar o sorteio. E é lá que tá acontecendo tudo, praticamente. Porque Instagram é legal. Não é muito legal, mas é legal. Então é isso. Gostou? Deixa seu like. Muito obrigado. Tamo junto. Um beijo. É nóis.